Fogueira da casa da Dedé, a fogueira. Eu vou lá, vai estourar o foguete. Olha aí, ó. Fogueira da casa da Dedé. Ó, Tizé. Eu vou descer, vai estourar o foguete agora, ó. Mostrar lá dentro. Ó, te Dudu tomando a latinha. Aí, ó. Aí, ó. Tô fazendo, ó, tomate. A avó Dedé. O que é a avó Dedé? A avó Dedé cozinhando. Macarrão.